Olha, galera, aqui nós temos uma pastilha bastante convencional, essa daqui é da Ford Ranger, e como vocês podem ver, ela tem o material aqui, que vai ter contato com o disco de freio, só que esse material é feito para ser desgastado, então eventualmente essa pastilha aqui vai acabar. Nós temos aqui na lateral um indicador. Esse daqui, ó, é simplesmente um clipezinho de ferro. O que que vai acontecer? Tá gastando o seu material, ele vai começar a pegar no disco de freio e ele vai começar a fazer barulho. Esse aqui parece que é o engenheiro meio que adestrando o motorista, né? Ele fala, eu vou colocar um negócio que vai te incomodar aqui, que você vai levar seu carro no mecânico. Então esse aqui é o sistema mais simples que existe. Ele é muito barato de se produzir. Obviamente que também existem pastilhas que têm um sensor eletrônico que você pode plugar lá no chicote do carro e que ele vai mostrar lá um aviso no painel. Mas para a grande maioria dos carros vai ser assim que vai funcionar. E óbvio, né? Se você comprar ali um produto de mais baixo custo e tudo mais, né? Ele pode não ter essa bobaginha aqui, ó. Se na dica de nada custa baratinho. Se ele não tiver, pode ser que você fique lá usando o seu carro, eventualmente o freio vai acabar e um belo dia, se ele não vai te avisar, você vai reto na curva, por exemplo, ou você vai no porta-malas do carro da frente. Então, vamos lá, galera, como sempre, né? Sempre importante a gente comprar aqueles produtos de qualidade, aqueles que vão garantir a segurança aí do nosso carro.